Oi pessoal que nos acompanha, vou mostrar aqui para vocês uma pistola a mola, né, uma spring, uma pistola de airsoft, é feita pela Crosma, é a Stinger P9T. Ela lembra muito a Walther CP99, tá? Tanto a compact quanto a normal. Então ela leva muito, inclusive o símbolo assim, quando você olha rápido, você parece que é CP99, tá? Então, mas não é licenciado, então ela chama Stinger P9T, tá? É uma pistola de airsoft, de 275 pés de velocidade dela e é a mola. A vantagem que vem aqui, que eu vi, que é muito legal, ela já vem com um coldre, tá? Já vem com um coldre aqui de cintura, muito bem feito, é feito em ripstop, né? Em ripstop, muito legal. E aqui eu vi também que vem as esferas de 12 gramas. Então vamos ver aqui, abrir ela para mostrar com mais detalhes. Bom, como eu havia dito para vocês, ela lembra muito mesmo a Walther CP99, tanto a tradicional quanto a compact, tá? É a Stinger, destilada aqui está estilo Stinger P9T, calibre 6mm de BB. Destilada que tem a trava de segurança F de free, que é livre, S que é de safety, travado ou segurança, tá? Então você mexe aqui para lá e para cá, no caso já deixa travado. Do outro lado, só vem dizendo aqui que não é um brinquedo, que você deve ter cuidado. Ponta em laranja, ela é bem pesadinha. Você, olha, até o sistema aqui é igual ao da Walther. A Walther também funciona assim, você puxa para baixo para tirar o magazine. O magazine é de 15 BBs, tá? 15 BBs. Até aqui atrás é o mesmo sistema da CP99. Muito legal. Ela é uma pistola... Ela não para aberta quando você puxa, mas funciona bem, ó, dá para você ver lá. Esse é um sistema que eu acho legal, porque você puxa o ferrolho e você consegue ver se a BB está lá dentro ou não. A massa e a alça de mira não tem regulagem, tá? Mas é uma simples. E o peso dela é legal, tem uma boa empunhadura. Vem com um trilho embaixo para você colocar uma lanterna ou até um laser, se você desejar. Vamos colocar em livre aqui para efetuar o disparo. Não deve se fazer isso, disparar com ela em seco, mas aqui é só para demonstrar que ela funciona, tá? Ok? O coldre dela, vem um coldre aqui, que cabe ela certinho, para você colocar na cintura também. Tá? Vamos lá então ver se cabe ela mesmo. Olha, certinho. Ok? Coldre com velcro, tá aqui. Então é a Stinger P9T. Na verdade é uma cópia da Walther CP99, tá? Quem conhece a Walther CP99 sabe que é uma cópia, literalmente, só que como é uma cópia sem licença, então ela vem escrito Crosman aqui e Stinger P9T, tá? É isso aí, pessoal, espero que tenham gostado. Muito obrigado e até a próxima.